Vamos lá, continuando com Crash. Domingão, Dia das Mães. Vamos lá. Aquele cara, né? Filha da mãe. Droga, peguei a vida, mas morri. Ah, que cagada. Perdi.
Eu disse 6 caixas, demora. Só pulando na cabeça dele, de zoio. Estou perdendo tanta vida assim no finalzinho. Chefão agora. Ah, you little vermin are way too stupid to understand what you're getting yourselves into. This time you've done it. You little skunk! Give me the crystal! Oh, fuck. Caraca! Ah, não! Que mole que eu dei! Não vi.
is up, but yours soon will be too. Twister machine is very delicate. Without Dr. Entropy's constant care and control, who knows what it will do? Eita, tem dois caminhos. Qual foi o melhor? Olha, eu não consigo. Como é que é? TNT ali. Que cagada. Oh, tá de sacanagem, cara. Vamos ver no vídeo aqui assim. Ver aquelas flechas. Hum.
tenso aqui. Oh não, tá de sacanagem. Excelente, perdi a vida. Thank you.
boost. Там идет он. Ai, faltou uma. Um balão. Crash Bandicoot, we meet again.
Uka Uka and Dr. Cortex want me to teach you a lesson. Well, I made a few modifications to my mechanics since our last encounter. So back off or be deleted! Mais ou menos, tem que jogar duas vezes pra conseguir um. É só não ter pressa com essa aqui. Caraca, não. Se encostar nessa bombinha já era.
Não deixei nada. Vidinha ali no fundo, cara. Caramba, achei que ia tomar aqui. Melhor
da... Que é a base. Caramba. A princípio não deixei nenhum para trás. Excelente. Ai, caramba, tô com só osso. Futuro e Frenzy. Yes. Ah, é outro do Egito. Isso aqui é muito chato. Tá, até mais aí, pessoal. Acaba o próximo aí.